Olha, já estamos aqui no entroncamento ferro-rodoviário de Açailândia, aonde liga as duas BR, a BR-010 e a BR-222. E a manifestação em torno de justiça, todas as pessoas, alunos, moradores, amigos, familiares da garota de 19 anos, Ednete, que está desaparecida desde a última segunda-feira. Vamos conversar aqui com uma jovem que também está aqui solicitando das autoridades justiça. Começou quando essa manifestação? Olha, eu acho que desde ontem a cidade já vem se manifestando para que as autoridades vejam o que está acontecendo em nossa cidade. Hoje resolveram aqui fechar a BR de uma forma para chamar a atenção das autoridades, do governo do estado, quem sabe até do Brasil, para assim ver o que está acontecendo nessa Ilândia. Como a gente sabe, já é o quarto caso, né, que acontece de sumiço e as pessoas não sabem e esses crimes estão todos impunes. Então, acho que tem que tomar alguma decisão, alguma atitude para ver, para tomar de conta desses bandidos que estão soltos e a sociedade está sofrendo. As mulheres, na realidade, estão apavoradas com situações que hoje está passando a região de Açailândia. Com certeza, a gente não tem mais sossego de sair, não ver uma jovem dessa que saiu 7 horas da noite para ir para o seu cursinho, para estudar, e quando a mãe pensa que ela está no cursinho, a jovem está desaparecida, uma estudante que está estudando. Isso não pode acontecer, isso deve acontecer. Olha, já chegamos aqui no local, recebemos um telefonema agora há pouco, bebezão, de que foi encontrado um corpo aqui na região do Setecma. Mais ou menos, sabe quantos metros, bebezão? A 200 metros, a 300 metros, foi encontrado aqui justamente um trabalho muito bem feito pela Polícia Civil, pela Polícia Militar de Açailândia. Nós vamos acompanhar aí o Dr. Guilherme, os parentes já estão por aqui e vamos chegar aqui até o local onde foi encontrado. Não, você faz o seguinte, liga lá na regional e peço pra alguém passar. Da Ednete. Vamos entrar aqui. Vamos. Aqui está todo o grupo de policiais, as pessoas que se envolveram nessa missão e acabaram desencadeando esse mistério que envolvia a jovem Ednete, de apenas 19 anos, que saía da sua residência por volta de 7 horas da noite, com destino a uma escola preparatória de informática, que é o Setecma, no bairro Jardim de Glória. E fomos informados agora que justamente naquele local está o corpo da jovem Ednete, de apenas 19 anos de idade. Um trabalho muito bem feito pela a delegada doutora Ingliana, delegado doutor Humberto e também todos os agentes policiais que se imbuíram nessa missão de dar um esclarecimento para a população de aonde estaria o corpo, ou pelo menos encontrar esta jovem com vida. Como vocês acompanham aí, nós acabamos de chegar, a nossa equipe acabou de chegar, e logo na frente está também uma viatura da Polícia Militar. Todas as pessoas estão chegando já aqui e finalmente encontrou o corpo da jovem, mas não se encontrou com vida. Daqui a pouquinho, José Carlos, nós vamos entrar e vamos observar o corpo para mostrar para a população esse crime que ainda vai dar, com certeza, aí um certo trabalho para a polícia investigar para chegar até os autores do crime. Vamos conversar com a delegada, a doutora Ingliana, José Carlos, que ela já está aqui. E, doutora Ingliana, um trabalho muito bem feito, 24 horas trabalhando nesse caso para desvendar este mistério. E chegou ao ponto final? Infelizmente, nós encontramos o corpo hoje já sem vida. O assassino já está preso, né? Que todos já sabem, já conhecem, que é o João, que estuprou já várias mulheres aqui na cidade. O João Gonçalves de Paiva. E ele nos mostrou o local do crime, o corpo se encontra ali naquela moita. Eu ainda estou um pouco nervosa ainda, porque foi muito trabalho e é um pouco assim exaustivo. E a gente está aguardando a perícia para concluir os trabalhos. Está aí,
mais um trabalho da doutora Guiliana, como eu acabei de falar. O doutor Guilherme também teve imbuído nessa operação, quase que, com certeza aí, não dormia nem direito, né, doutor? É, deu realmente uma canseira, mas uma canseira justificável. Se fosse 24, 48 horas, a gente tem que dar essa resposta. A doutora Guiliana presidiu os trabalhos, quer dizer, nós fizemos tudo sobre a batuta dela. Os colegas de São Luís, muito importantes, que nos apoiaram aqui. A PM, que também, que sempre está conosco. Quer dizer, o ideal seria ter achado com vida, professor, mas não achamos, mas pelo menos a sociedade está tendo essa resposta num curto espaço de tempo, porque nós tivemos uma estrutura para trabalhar nesse caso, como estamos buscando para os outros também. Então, com certeza, a resposta de tudo que ainda está pendente na questão de segurança, com o tempo vai ser dada à sociedade, como está sendo aqui o caso da menina. Agora, só um detalhe interessante, que o João que foi constatado que vinha aterrorizando a população de Açailândia, principalmente na área da Vila São Francisco, várias pessoas identificaram o João como um estuprador e várias tentativas que ele fez com várias moças. E agora o João chegou a confessar e veio até mostrar o local também que ele trouxe esta jovem de apenas 19 anos, inclusive parente da sua ex-namorada. Exato. Essa questão eu vou deixar até para a doutora responder oportunamente, mas ainda vem mais alguma coisa por cima disso. De momento nós já estamos fazendo o que tem que ser feito com relação a identificar o corpo, comunicar a família. Os envolvidos já estão presos, mas ainda tem mais coisa para sair aí. Vamos aguardar que vocês ainda vão ter mais matéria a respeito disso. Doutora, agora o João veio, mostrou o corpo, ele contou para a polícia como foi que ele abordou a Ednete e trouxe, chegou até aqui? Olha, ele contou muito superficial. Ele falou que abordou ela quando ela estava chegando próximo ao colégio e trouxe para cá, onde iria se encontrar com outra pessoa, que essa pessoa também já está presa, mas a gente ainda está investigando todos os detalhes para poder falar, né? E aqui seria para fazer a intenção deles era fazer um encontro a três, né? E lógico que a Ednete não sabia disso. Ela veio à força, chegou aqui, não concordou e por isso foi morta. Ela veio na moto ou veio em algum carro? Veio na moto dele, do João. Está aí a situação um pouco difícil para a família. E a doutora Guiliana com certeza fez esse excelente trabalho também, né, doutora? Todos nós, né, Ednete?